amigas, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Coisas da Pedra d'Água. Hoje eu vou compartilhar com vocês uma receita de uma massa que eu fiz atendendo ao pedido de uma amiga minha que é inscrita no nosso canal. E ela me perguntou se poderia usar massa de biscuit para fazer vasinhos. Eu respondi que não pode, porque a massa de biscuit ela não aguenta ficar muito tempo umedecida, então teria que ser uma massa especial. Aí eu fiz essa massa, eu gosto muito dela, posso fazer qualquer peça com ela, pode ser uma peça grande, como esse pássaro aqui, pode ser umas pecinhas pequenas. É uma massa bastante prática que dá para fazer muita coisa com ela. Então eu vou compartilhar com vocês essa receita, atendendo esse pedido da minha amiga Eni, lá de São Paulo, que se inscreveu no meu canal. Então vamos lá os materiais que nós precisamos. Não se preocupem de anotar esses materiais, porque eu vou deixar na descrição do vídeo a receitinha, tá bom? Só vou falar para vocês saberem. Cimento branco, cimento de rejunte, cola branca, pode ser qualquer tipo de cola branca, cal de construção, detergente, também pode ser qualquer tipo de detergente, óleo de cozinha, que também pode ser o óleo reciclado, não precisa ser um óleo novo. E papel absorvente. Pode ser papel toalha de cozinha, pode ser papel higiênico. E eu aqui utilizo sempre papéis absorventes que eu utilizo na cozinha aqui, então eu guardo restos de escorreu com frituras, guardanapo que ele secou a mão. Então eu separo isso para fazer a massa. E nós vamos usar também isso aqui, ó, só uma tampinha. Isso aqui. Isso aqui é um tipo de vedacite que é usado também na construção civil. Isso aqui ajuda a dar um pouco de impermeabilidade à peça. Então é isso que nós vamos usar. Aqui nós temos 200 ml de cola branca. Gente, faz na sequência, viu? É muito importante vocês fazerem na sequência. Colocou a cola branca. Agora nós vamos colocar aqui 3 colheres de detergente. 3 colheres, bem colher de mãe, bem cheia. Uma colher bem cheia de creme hidratante, qualquer creme de cabelo serve, viu? Sendo hidratante serve qualquer creme. Isso aqui, agora vamos colocar uma tampinha dessa do impermeabilizante. Só uma tampinha. Isso aqui também ajuda a massa a não rachar. Isso você vai mexer, dissolver bem isso aqui. Vocês perceberam que não vai água aqui na massa, só é a mesma cola. E vamos começar a colocar os papel higiênico, ou papel absorvente, que vocês quiserem, tá? Mas sendo papel absorvente, qualquer um serve. Esse aqui é um papel toalha que eu usei para fritura, eu sempre guardo para fazer esse tipo de trabalho. E não tem quantidade, gente. Eu vou mexer aqui até chegar no ponto, aí eu mostro para vocês o ponto que ela fica. Você colocou o papel aqui, vai mexendo, vai abrindo ele. Já tá meio molinha ainda, ainda precisa de um pouquinho mais de papel. Aqui é esse ponto que fica a massa com o papel absorvente, ó. Fica um ponto de mingau duro. Agora nós vamos colocar aqui, vai de 8 a 9 colheres de cal e de 8 a 9 colheres de cimento. 3, 4, 5, 6, 7. Vou colocar 8, se precisar, nós colocamos mais. Agora vamos ao cimento. Mistura isso aqui devagarzinho, que daqui a pouco vai ter que botar uma mãozão aqui, não tem jeito não. Essa massa é muito boa para fazer qualquer tipo de modelagem, mas ela não é boa para fazer flores, tipo de coisa assim, só se for uma flor estilizada, uma flor com a massa mais estilizada, ela fica boa, mas para fazer flor mais delicada tem que ser mesmo a outra massa, que já tem aqui no canal, a outra massa de modelar resistente. Eu vou deixar nos cards aqui para vocês.
E essa daqui também, eu vou deixar toda a lista de materiais na descrição do vídeo. Nesse ponto aqui, você coloca ela na mesa. Agora vai ser sovada. Eu vou dar uma limpada aqui para desocupar espaço para a mesa. Vai colocar a massa na mesa. Agora sim vem o óleo de cozinha. Também é 3 colheres, bem generosa. É muito importante esse óleo ser colocado por último, senão ele vai misturar com o detergente e vai saponificar. Então é melhor colocar por último. E aqui a gente vai sovar. Se você vai deixar a massa guardada, então deixa ela um pouquinho mais mole. Agora, se você vai usar no mesmo dia, você pode deixar no ponto certo que você for usar. Aqui tá meio molinha. Se eu fosse guardar para trabalhar amanhã ou depois, eu deixaria nesse ponto. Mas como eu vou trabalhar com ela hoje, então eu vou colocar mais uma colher de cal, uma colher de cimento, para ela já dar o ponto de trabalhar hoje mesmo. Gente, como essa massa é de cimento e contém cal também, é importante que vocês procurem trabalhar com luvas, viu? Porque o cal, a cal, aliás, ele costuma comer um pouquinho o dedo da gente. Eu não trabalho porque eu não consigo trabalhar de luva. Então, eu tô sempre com os dedos tudo ferido. Mas o interessante é quem conseguir, trabalhe com a luva. Esse é o ponto dela, olha que ponto legal. Esse é o ponto para modelar. Ele não tomba, ó. E para guardar, vamos pegar um saquinho. A massa chegou no ponto que você quer, coloca no saquinho. Tira todo o ar de dentro do saquinho, fecha bem fechadinho e você coloca dentro de uma vasilha também com tampa. Ela vai conservar bem mais. Essa massa eu costumo fazer e dá para trabalhar assim uns 5 dias, 5 a 10 dias dá para trabalhar tranquilamente. Se por acaso ela ficou meia durinha, não tem problema nenhum. Você coloca um pouquinho de cola e dá ponto nela novamente. Então, pessoal, é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Agora eu vou fazer um vasinho para minha amiga aprender como que faz o vasinho também, mas isso vai ser no próximo vídeo. Então, se vocês gostaram dessa massa, compartilhe aí com seus amigos. Se vocês fizerem, dê sua opinião ainda no vídeo. Eu gosto muito de saber a opinião de vocês. E eu gosto muito também de tentar coisas novas. Se vocês tiverem sugestões, passa pra gente. É tudo sempre bem-vindo, viu? Obrigada a todos por terem assistido. Um beijo e até o próximo vídeo com a ajuda de Deus.